Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui convosco hoje mais uma vez ao final do dia. Lembras-te do anuário de 2016, quando ganhámos o Europeu? E em 2017, quando ganhámos o Festival da Canção? Eu tenho boas notícias. E pode ser que em 2021 consigamos ganhar mais uma coisa, porque apesar de em 2020, pouco ou nada, na verdade, termos conseguido, este parece ser o ano das conquistas e da glória portuguesa. É verdade, nós podemos voltar a ser os melhores da Europa. Estamos quase lá. Só nos falta um lugar. Nós estamos quase, quase, quase a ultrapassar a Roménia. E em quê? Perguntam-me vocês e bem, eu não sei se estão preparados, mas nós estamos em segundo lugar da União Europeia no número de dias com as escolas fechadas. Segundo lugar, falta-nos mais ou menos um mês com as escolas a continuarem fechadas por ultrapassarmos a Roménia. Mal que eu já percebi a estratégia de António Costa, que depois não podemos dizer que o governo socialista não se preocupa com a imagem do nosso país lá fora. Vejamos, já estivemos em primeiro lugar mundial no número de casos Covid por habitantes. Isto é um grande recorde. Com certeza, um recorde tão marcante e tão faustoso que Eduardo Cabrita até quis atribuir aos portugueses a responsabilidade desses números tenebrosos, quando basicamente ontem nos atirou as culpas para cima. Foi muito generoso o nosso Ministro da Administração Interna. E agora parece que estamos quase em primeiro lugar no número de dias que mantemos as nossas escolas fechadas. O nosso governo é basicamente muito rebelde, gosta de andar no limite. Lembra-me aquele jovem de skate que há uns anos conseguiu pôr Portugal nas bocas do mundo? Lembram-se, quando foi trend no 9gag por gritar: isto é o nosso governo. É como aqueles adolescentes rebeldes que, em vez de irem às aulas e serem responsáveis, cumprirem com as suas responsabilidades, ficam o dia todo no café. António Costa, aliás, já encarnou algumas vezes a figura desse adolescente rebelde. Lembram-se da visita de Estado que fez à Angola? Bom, apesar das graças que se possam fazer, isto é muito sério. No plano de contenção da pandemia, as evidências não apontam para que as escolas sejam um espaço de elevado risco de contágio. Já no plano de desenvolvimento das crianças e dos jovens, as consequências desse isolamento são muitíssimo graves, tanto para o seu bem-estar mental como para a sua aprendizagem, e vamos falar em primeiro lugar do impacto na aprendizagem. Há vários alunos a regredir vários meses, porque o ensino à distância rapidamente se demonstrou muito prejudicial para os alunos mais novos, que, como têm menos autonomia, têm mais dificuldades em aproveitar essa nova forma de ensino e acabam por ficar a anos-luz do aproveitamento que alcançariam em regime presencial. Mas os alunos em contextos socioeconómicos mais carenciados serão, aliás, os mais prejudicados, devido tanto à falta de meios de acesso remoto às aulas, como à frequente falta de apoio dos pais em casa por impossibilidade. E quanto ao apoio escolar prestado pelos pais, eu junto-me ao caríssimo Alexandre Homem Cristo no reconhecimento do bom trabalho parlamentar do Bloco de Esquerda e do PCP. Eu acho que quando se faz bom trabalho, deve mesmo ser reconhecido. Graças à pressão que iniciaram, haverá mais mães e pais com a possibilidade de acompanhar a escolaridade dos seus filhos em ensino à distância. Resta saber se esses apoios chegarão a tempo, como diz Alexandre Homem Cristo, ou se, para não variar, o governo só se comprometerá com o que afinal não terá tempo para cumprir. É que nós temos várias razões para recear o pior. Esta dificuldade dos alunos com mais carências socioeconómicas em aceder às aulas e em ter apoio dos pais faz aumentar as desigualdades sociais, como aliás declarou em janeiro o presidente da Confederação Nacional das Associações de Pais. Isto é muito grave, porque a educação é um direito essencial à manutenção da igualdade de oportunidades e neste momento esse direito está a ser posto em causa para milhares, milhares de jovens portugueses. E o Estado pouco ou nada faz, comprometeu-se a adquirir computadores e falhou. Comprometeu-se a criar uma tarifa social de internet, falhou. Esperemos é que não falhe no planeamento para o regresso ao ensino presencial. No plano da saúde mental dos jovens, temos sido, ao longo do último ano, confrontados com a degradação do bem-estar físico e mental das crianças e jovens confinados, que veem a sua infância
ou de sua adolescência canceladas. Viram-se roubados da altura das suas vidas em que deveriam estar a criar relações, em que deveriam estar a testar limites, a experimentar a liberdade, e com tantos danos ao seu futuro e à sua saúde, era escusado que os mais novos tivessem de pagar mais uma vez a incompetência do nosso governo. Porque é urgente que se abram as escolas e, como bem apontou Carlos Guimarães Pinto, é urgente que abram antes da Páscoa. Para percebermos o real efeito da sua abertura no contágio, porque senão não conseguiremos perceber se os números a seguir à Páscoa serão devido à reabertura das escolas ou devido aos convívios familiares que são inevitáveis nessa altura do ano. Mas nós, eu acabo este vídeo com uma reflexão: é que nós escusávamos de infligir ainda mais danos aos nossos jovens ao tentar ser os primeiros da Europa num ranking tão negativo.